Sì, ora qui pronto è parco di Julio Angel Atana Bert. Mi tengo visto come mi ridisegno una cava in alto in erba e lo vado ampliare. E in alto lo vai bere per passare baseball, fai chiquito, tena double A of mass grande per sopra. Questa è l'idea che segue crescere il deporte qui anche. E non è solo qui, ma era la nostra vista anche. Abbiamo una parte di tennis con il nostro trainer, con lo baita, una decisione rapida, bana di sport, non so che era, con il tennis bana nuovo. Abbiamo una parte di bolas, con bene na Rudy Bussum, un beach volleyball, che mandi. Ora sta qui andando a canando hobby bon. Tinta me fondo na di Unione Europea con nos nel momento na ki unto con nos rosant ta purbando pa e fondo na ku tin kaba disponible però me se asi certo di seyo na tin e parte di un lei ku tin war attende di e yo beleid den eilandsraad ku nos lo vai pidi eilandsraad pa attende ku nen gemendi tore sakit na ta basta de sroyo tin mi tin bisa tambe ku den weekend e parte di drift a guardo asfalta un bia mas nostra sumamente contento e gradisci turene nanku a chere unto con nos denge pro e parte qui manera nostra team cava bia passa nostra vice deputato Tilman nostra team ding domingo sei con parte di membro di rat Charles Silberi con ta ene nan e qua sicuro e coalizione anterior e sono attuale per sostenere anche il tipo di progetto che abbiamo qui sopra, in maniera che abbiamo visto, da junto noi cinque siamo assi e costa, per assina, noi rendiamo, portiamo e parte, per portare in maniera sana, per portare la ricreazione a noi due isole di Bonaire. Deputato, vai back, torna a Sion di Playa, mirando che il deputato ha menzionato che vai bene altro progetto nel sito A, para nós cobrar de bom decisão acai ou decisão não acai que o senhor está movendo por dentro? Lá vimos nesse ano aqui, nós tínhamos uma decisão que acaba com a sua lei a tomar uma decisão que lhe traz um edifício de governo. Isso aí não está delineado ainda com nenhum dia, com a receita e o local que tem para seguir destruir. E de duas ideias está que dentro de mesmo projeto aí, para trás para pôr um estádio. Mas o local que tem tem agora aqui que está em conversação anterior aí, pero maneira me avisa é minha decisão tá se você quis um outro localidade para trazer esta jong é agora aí bota larga é parte de praia também maneira nossa avisa como se tem um certo área como centro de cidade para a Roseia então está aqui está edificado como se tem mais palo mas tem lá no missa água rondo que me anda está costa como se pensa com o ribeirão com lota algo também tem a direção como tem agora aqui para é parte de cambio de clima com nós todo mira com normalmente em junho julho não está de calor e pera aí que estava está sumamente calor também está costa como isto também eu tenho conta com isso, como governo, seguro, nós temos conta com toda a parte aqui. Mas, no próximo 2 para 3 lunas, nós temos decisão definitiva para todos estar precisos da onda que a cidade segue aí.